Durante todo o fim de semana, a educação vai movimentar os 45 estandes da Educando. A feira, que chega à sua sexta edição, deve reunir cerca de 5 mil pessoas entre alunos, pais e profissionais da área para debater o sistema de ensino de Jundiaí e região. O propósito do evento é nós reunirmos todos os educadores, reunimos os pais dos alunos, reunir os alunos para que eles conheçam como anda o ensino em nossa região. Quem passar por lá poderá ver o trabalho de escolas particulares de ensino regular, de idiomas, técnicos e até faculdades. A ESEF, Escola Superior de Educação Física de Jundiaí, apostou na ideia com o objetivo de facilitar o acesso do público. Além de mostrar a instituição, o que a instituição oferece, que é o curso de Educação Física, a graduação, nós também desenvolvemos projetos de extensão que atendem a comunidade de forma geral. Instalado em Jundiaí desde o ano passado, o Instituto Federal também participa da feira. No local é possível tirar dúvidas sobre os cursos oferecidos na unidade. Eles podem conseguir as informações aqui com a gente, né? Nós temos o curso de técnico em comércio, informática para a internet. Estamos abertos com o curso de atendimento ao cliente também. O nosso diferencial é uma educação pública, gratuita e de qualidade para a população de Jundiaí e região.